Na cidade de Água Boa, um homem foi vítima de uma tentativa de homicídio pela segunda vez consecutiva no mês de dezembro. É, segundo o boletim de ocorrência, o crime ocorreu por motivação passional. O Fantoni está chegando para contar isso. Vai, Fantoni, motivação passional, duas tentativas, isso no mesmo mês? Boa tarde. Nicomedes, um detalhe, no mesmo mês de dezembro, porém em anos diferentes. Esse cidadão de 47 anos, a vítima de 47 anos, foi vítima de uma tentativa de homicídio em dezembro do ano passado. E agora, no mesmo mês de dezembro, agora em 2022, outra tentativa de homicídio. A Polícia Militar foi acionada ao Hospital de Água Boa, onde a vítima estava recebendo os primeiros socorros. E em função da gravidade dos ferimentos, ela foi transferida de Água Boa para Governador Valadares, onde está internada em estado estável de saúde, não corre risco de morrer. Mas o homem contou que estava no quintal da casa dele quando chegou um cidadão e perguntou por apelido de uma pessoa. Ele disse, eu não conheço. Em seguida, o cidadão que chegou perguntou por uma pessoa que tem o mesmo nome dele ou dela, da vítima. Aí o cidadão já achou aquilo estranho, levantou e começou a sair. No que ele virou as costas e foi em direção à casa dele, a vítima disse que o cidadão sacou uma arma e efetuou vários disparos. Em seguida, fugiu. E aí, o que que acontece? A polícia tenta identificar quem é essa pessoa, tem algumas características. Mas a vítima, o homem de 47 anos, ele contou à polícia que no ano passado ele foi também sofreu uma tentativa de homicídio por conta de um cidadão que supostamente tinha interesse na companheira da vítima. Só que na época ele não registrou essa ocorrência, consta no boletim de ocorrência, né, no relatório de agora, que ele não registrou por conta da condição social dele, ele deixou aquilo por lá, só que agora aconteceu de novo. E a suspeita é de que o atirador dessa tentativa de homicídio possa ter agido a mando do cidadão lá do ano passado, pode ser essa a motivação dessa tentativa de homicídio. O fato é que, primeiro, foi feito socorro a esse homem de 47 anos e agora a polícia vai ter que investigar essa situação toda e confirmar se é uma tentativa de homicídio a mando ou se tem outra possibilidade para esse crime, esse homicídio tentado em Água Boa, né, Comédias? É, pelo que você contou, então, dezembro não é um mês muito bom para essa vítima aí não, né, Fantoni? O ideal aí, quando der dia 30 de novembro, virou pro dia 1º, é ficar dentro de casa guardadinho e não sair, porque no mês de dezembro do ano tal, tentaram contra a vida dele. Agora, nesse mês de dezembro não funciona pra ele não. É, ou então, sair do caminho desse estranhado errado, né? É. Fantoni, daqui a pouquinho você tá de volta comigo aqui, no Balanço Geral, Fantoni Pesso e Vitor Cui, a dupla dinâmica do Jequitinhonha e do Mucuri. Chama ele aqui de gatão, né? É, fica todo feliz quando fala lá.